Você é de onde, coisinha? Ela é brasileira, eu já disse. Deixa ela responder, pô. Ela não tem boca, não sabe falar. Eu sou brasileira, mas moro na Alemanha. Eu estou vendendo o apartamento. Eu já saí do meu trabalho. Eu vou embora em menos de um mês. E vou morar com quem? O que foi? O que que aconteceu? Vai embora! Eu nem sei quem você é! Vou mostrando como sou e vou sendo como posso, jogando meu corpo no mundo, andando por todos os cantos e pela lei natural dos encontros. Eu deixo e recebo um tanto e passo os olhos nus ou vestidos de lunetas. Passado, presente, participo sendo o mistério do planeta, o tríplice mistério do estar que eu passo por e sendo ele no que fica em cada um, no que sigo o meu caminho e no ar que fez e assistiu. Abra um